Pessoal, denuncie essa menina aqui, ó. Anjinha do Gacha Studio. Vou deixar o link do canal dela na descrição, tá? Porque, gente, ela ela tá dizendo aqui que eu sou Anjinha Office. E ela faz conteúdo sexual, gente. Sexual aqui, ó. Tá vendo a foto dela? Muito, muito sexual. E a verdadeira Anjinha Gacha Studio é essa daqui, ó. Anjinha Gacha Studio. Essa é a verdadeira, eu até divulguei ela. Olha isso. Ela colocou no título fake minha. E aqui é o canal da fake, gente. Nossa. Ela não tem nenhum assinante, ó. Nenhum assinante. Ninguém se inscreveu no canal dela. Gente. Isso aqui. Você tem que denunciar. Você vai aqui. Você vai apertar nesses três pontinhos. Denunciar. Você vai apertar aqui em qual opção você quer. Ó, tem conteúdo sexual. Conteúdo, violência repulsível, ódio, abuso infantil, Bom, eu vou apertar conteúdo sexual, porque isso aqui é muito sexual, gente, pelo amor de Deus. Vai precisar, agradecemos por denunciar o vídeo, tá, pro meu, tá. Então, gente, denuncia ela, e foi isso, gente, tchau.